Você vai conhecer junto comigo agora o Pedro Henrique Bassi, que é baterista, e o Lucas Augusto Bassi, que é violonista. Eles são irmãos e estão aqui comigo. Tudo bem com vocês, meninos? Tudo, tudo sim, bom, Lucas? Tudo sim. Queria agradecer por dar essa oportunidade pra gente aí. Muito obrigado, viu? Obrigada a todos vocês. Eu que tô feliz de receber vocês aqui. Tamo contar junto, um pouquinho da história dos dois irmãos aqui, né? Que eles têm música nas veias, viu, gente? Os dois, viu? Música nas veias. E vocês têm uma deficiência visual, que eu quero citar aqui pra quem tá em casa. Sim. E vocês descobriram essa deficiência, é de nascença? Vocês nascença. Descobriram depois? Sim, de nascença. Nascença sim. Os dois? Sim, sim. Minha mãe foi saber depois de uns 6, 7 meses aí. Que... Entendi. É, foi tudo de nascença. Começou nascença, a perceber e vocês... Sim, sim. Vocês não estavam enxergando. Ok, agora como é que é ter uma dificuldade visual e mesmo assim se apaixonar por um instrumento? Olha, como que eu posso dizer pra vocês? Desde pequenininho eu já gostava de música, né? Uhum. Gostava de ficar batendo as coisas, gostava de panela. Bateria, panela. Batia panela. Quebrar todas as panelas da minha avó. Não, Pedro. Aí foi desenvolvendo o amor pela música, né? Uhum. Que eu acho que é a melhor coisa pra acalmar. E hoje, graças a Deus, eu tô podendo levar como minha profissão. Olha que legal. Vocês vão tocar hoje à noite, né? Sim, tô sabendo. Sim, sim. Tocar no Frei Caneco. Uhum. Fui treinando aí, ó. Fui treinando. É isso daí. E você também, Lucas? Começou assim de pouquinho, logo já se apaixonar pelo sim, violão? Sim, comecei com 5 anos. Tá. Meu irmão também começou no violão. Aí, com 7 anos, ele foi pra bateria. Eu continuei no violão e na guitarra. Uhum. Eu tô até hoje. Até hoje eu faço aula. Em Bonifácio lá. Uhum. E vocês, como vocês têm essa deficiência visual, vocês acham que... Acham não, né? A audição, ela é mais apurada, ela é mais fina, sim, né? Sim, sim, sim. E vocês acham que isso ajuda ainda mais na hora de aprender uma música nova, alguma nota nova? Como é que é? Eu acho que ajuda sim, porque bota ainda mais o costume que a gente tem também, né? Por estar tanto tempo na noite, tirando bastante repertório e tal. Uhum. Tem dia que a gente faz 2 shows, 3 shows na noite. Então tem que tirar bastante repertório, acho que o ouvido vai desenvolvendo, né, com sim. isso. Sim. Uhum. Bom demais. Agora então, quem quer ouvir vocês sou eu. Ah. Vamos tocar uma música pra nós no dia do baterista? Ah, parabéns, viu, Pedro, pelo dia do baterista. E agradecer a todos os meus amigos batera aí, porque eu falo isso, que pra ter esse negócio aqui tem que... Então eu queria agradecer a todos aí, tamo junto. Muito bem. Então vamos lá agora com vocês, o Pedro e o Lucas, tocando batera e violão no SBT e você. Bota a mão, mas a baqueta ainda ferra tudo. Baqueta dele pesa 10 quilos cada um. Vocês têm vocês são aqui de Rio Preto? José Bonifácio. José Bonifácio, tinha falado já, eu esqueci. Pedro, você tem quantos anos? Tenho, vou fazer 17 a 25 de setembro. 17? E você? Mas tem 16 ainda. E você, Lucas? 18. Posso ser preso já. 18, já pode. Vocês já tocaram com vários famosos, né? Já, que eu sei. Eu vou colocar umas fotos de vocês agora ali no ar, ó. Ó só, Zé Neto e Cristiano. Põe que eu quero ver, vamos ver. Dá uma olhada lá, menino. Dá uma olhada lá. Se vê é milagre. Eles são muito brincalhões, gente. Também, olha só que legal. João Bosco e Vinícius. Show de bola, tô mostrando pra vocês. E também o Sorocaba, né? Da dupla Fernando Sorocaba. Vocês estão famosinhos, né? Tô nada. Dá um autógrafo pra mim depois. Tô nada. Então, ó, agora eu vou chamar o terceiro bloco, tá bom, meninos?